Estão abertas as inscrições para o Campeonato Regional de Futsal 2016. Para se inscrever, as equipes interessadas devem se dirigir à Secretaria de Turismo de Tapes ou entrar em contato pelo telefone 3672-5208 ou ainda pelo e-mail turismo@tapes.rs.gov.br. O campeonato tem previsão de começar no dia 24 de junho e se estender até o mês de setembro, no Ginásio de Esportes da ABB, o Arrozão. A taxa de inscrição é de R$ 500 e as vagas são limitadas em 10 equipes.